Vêm aí os franceses! Epá, vêm aí os franceses, Mário Silva Carvalho. Isto até nem é um livro. É um livro, é claro que é um livro. É uma história bem contada no tempo das invasões francesas. Mas isto parece uma obra de gastronomia. É que eles passam a vida na comezaina, à caça, até começa logo com um vitel que é desencaminhado. Rapidamente abatido, esquartejado, comido e pronto, e andam a acartar sardinhas do litoral para dentro, fornecem caça para o litoral, enfim, é uma história passada no tempo das invasões francesas. Por acaso ando para aí ouvi umas histórias que há por aí umas certas invasões francesas outra vez, incluindo com a construção de casas onde aos outros não foi permitido construir. Mas isso é um caso que se há de ver. Não é só Vesgo Moraes. Moisés, qual Moraes? Coitadinho do Moraes, que é meu amigo. Ele da funerária. Moisés, eu sou Vesgo Moisés, não é? Pois é. Enfim. Bom, leitura. Vêm os franceses. Já saiu a segunda edição do romance Um Pide com Alzheimer, cujo autor é este vosso amigo. É a segunda edição do Pide com Alzheimer. Às quintas-feiras eu vou a Lisboa e assino todos os livros que forem encomendados através do site da editora Âncora. E depois segue pelo correio para a sua casa, para qualquer país do mundo. Ah, e para Portugal, o que inclui regiões autónomas, não há portas de correio. Mas o livro chega lá. Um Pide com Alzheimer pode adquiri-lo com dedicatória através do site da editora Âncora. Segunda edição. Qualquer dúvida que tenha na encomenda pode ligar diretamente para a editora ou então contactar através do e-mail geral @âncoraeditora-.pt. 5, 10, 15. 15 anos de Saloia TV.